Bom dia, está começando mais um Freud Explica hoje, mais uma vez comigo, Maurício, a Tatiana breve vai estar conosco outra vez. Hoje o nosso tema é a crise do homem de meia idade. O nosso convidado está para chegar ainda, mas enquanto o nosso convidado, né, nessa loucura que é a cidade de São Paulo, está na crise do trânsito, eu queria falar um pouco sobre a questão, né? Essa grande questão que é essa chamada crise do homem de meia-idade, só que eu quero abordar um pouco mais a questão de uma maneira mais ampla para que a gente também possa ter uma visão mais ampla, mais profunda e é, talvez um tanto mais interessante também, eu acredito, sobre uma questão existencial, né? O que a gente pode chamar de uma crise do homem de meia-idade? Em primeiro lugar, nós teríamos que pensar se essa crise é um fenômeno social que acontece no século XX, se essa crise, que tipo de homem passa por esse tipo de crise, né? Será que os povos isolados lá na selva, em algum lugar? Será que algumas sociedades mais isoladas, será que todos os homens passam pela crise da meia-idade? Né? Enquanto dizem que quando o homem entra em crise, ele quer comprar um carro novo, será que em algum lugar isolado, onde não existe a tecnologia que a gente tem, os homens vão querer um cavalo novo, ou assim por diante? Bom, é muito interessante investigar e nós nos perguntarmos, em primeiro lugar, né, quem é esse homem que está passando pela crise? Nós estamos falando do homem da sociedade moderna, nós estamos falando do homem que vive em meio aos grandes centros urbanos, nós estamos falando do homem que tem acesso a recursos e tecnologia e vive o padrão da família, daquilo que é chamado de família moderna ou da família tecnológica. Esse drama acontece porque os homens não têm mais tempo para investigar-se, para sentir-se, para conhecer-se, ou esse fenômeno, essa história de crise está no inconsciente coletivo. Eu trabalho com populações isoladas, com índios, né? Esse drama do homem, da crise do homem de meia-idade, até onde nós sabemos, não existe nesse tipo de população. Investigando populações mais carentes, por exemplo, será que os homens que têm uma vida com pouco recurso, né? Vamos pensar por alguns minutos nas populações das favelas, né? Das pessoas que têm um pouco recurso social, pouco acesso, embora hoje em dia os acessos sejam mais facilitados nas grandes cidades, mas as pessoas que não têm condição, será que elas vivem os mesmos dramas das pessoas de uma faixa média da sociedade, ou que pode ser chamado de faixa média? A gente não, hoje em dia está tudo tão distribuído e o apelo social é tão grande em relação ao nível de pressão que as pessoas sentem, que é meio difícil localizar, não é mesmo, as pessoas dentro de um drama sociológico onde as castas, os níveis sociais hoje estão tão entrelaçados, né? Embora diga-se assim, olha,
Existe uma classe alta, as pessoas ricas, né? Existe uma classe média. Hoje já não se sabe mais o que é uma classe média e uma classe mais baixa. Essa história de dividir por classes também é muito complicado, porque a identificação social, ela não acontece só e exclusivamente por causa do tipo de renda, mas por causa da cultura, não é mesmo? Quantos jovens, quantas pessoas vivem grande maior parte das suas vidas em meio ao centro, aos centros urbanos e tecnológicos do que o seu tempo disponível, talvez na periferia, ou como eu disse, na favela, ou em outros lugares mais isolados. Eles levam de 2, 3, às vezes 4 horas para chegar ao seu trabalho e passam grande parte do dia e convivem exatamente com o tipo de apelo psicológico, né, do homem que vive nos grandes centros. Então, essa crise, ela é uma crise existencial, psicológica. Olha, eu não sou nenhum especialista em crise de meia-idade, mas pela observação e pelos vários estudos e por tudo aquilo que a gente procura entender, sentir, saber, será que o ambiente influencia, né, a televisão, principalmente, não é? A cultura das novelas, a cultura dos filmes, em que as pessoas projetam as suas ilusões, não é? A indústria cinematográfica, ela é bastante rica em traduzir muitas vezes um pouco desse inconsciente coletivo, mas se bem que a gente está assim premiado com a indústria cinematográfica estrangeira e as realidades são diferentes, embora isso seja aquilo que é chamado de globalização. Hoje o ser mediano que tem um acesso grande à internet, conhece o mundo da internet, o mundo virtual, até onde o mundo virtual hoje influencia também nesse estado de crise. Disse que a crise do homem de meia-idade é caracterizada por um estado de vazio, por um estado, muitas vezes, de incompletude, se é que esse nome existe, mas o homem não se sente completo. E é possível que esse estado de falta de plenitude dos seus valores internos, de como ele se vê, o homem, ele começa, quando começa a cair cabelo do homem, olha, eu já estou passando aí pelo estado mediano da crise, quando começa a cair o cabelo, quando começa a ficar branco o cabelo, quando ele percebe que ele não é mais jovem como os seus filhos, ou os filhos dos amigos dos seus filhos, que ele não tem mais o mesmo vigor físico, se ele não for um atleta, se ele não for uma pessoa que exercita, né? Que ele não tem mais, começam a aparecer as dores, começa, e eu estou falando isso de cátedra, começa uma grande revolução fisiológica, e essa grande revolução fisiológica leva, obviamente, o homem a pensar ou parar de pensar sobre aquilo que ele representa, aquilo que ele é como ser humano, não é? Ele começa a se comparar com os mais jovens, essa comparação é inevitável, né? Quando se passam 10, 20 anos, 30 anos, 40 anos e o vigor físico começa a desaparecer, o homem começa a se sentir menos atraente, o homem começa a se sentir menos valorizado e perdido. Mas voltando ao que eu estava discorrendo, quem é esse homem que se sente menos valorizado? Em outras sociedades, quanto mais o homem ia envelhecendo, mais amadurecendo, quanto mais o homem ia chegando num estado, ele era muito mais, ele se sentia melhor, porque era um homem que adquiria experiência
né? A experiência do guerreiro, a experiência do pai de família, a experiência de quem trabalhou, de quem viveu, a experiência de quem consumiu vários anos da sua vida aprendendo, crescendo, desenvolvendo. E é nesse sentido que o homem começa a mudar a sua percepção de si. E é disso que nós vamos falar um pouco, né? É da mudança de percepção de si, que é o que acontece quando simplesmente aparece essa chamada crise. O que eu estou tentando colocar é essa diferenciação, né? Se o homem que entra em crise, se o homem que vive nessa crise, né, nós vamos discorrer sobre isso, é um homem que é influenciado culturalmente pela sociedade onde vive, e aí então nós temos um fenômeno local dos grandes centros, das grandes metrópoles, do homem que tem acesso a tecnologias e que, por causa do apelo da mídia, ele acaba simplesmente mudando a sua percepção de si, se sentindo cada vez menos, porque ele não está tendo o mesmo vigor que tinha. Ou se nós estamos falando de maneira generalizada do homem como ser social, né? O ser de toda a sociedade. É claro que quando as pessoas começam a ter um pouco mais de percepção global, nós vamos realmente entender que, por um lado, pode sim ser um fenômeno local, mas por causa do tipo de apelo, esse fenômeno começa a aumentar, né? O apelo da comunicação. Pelo menos eu nunca tive nenhuma experiência, não tenho amigos, ao menos que eu me lembre, não conheço pessoas que tenham entrado na famosa crise. Agora, como é que se caracterizaria essa crise para que a gente pudesse até mesmo identificar isso, né, nas pessoas? Será que essa crise ela vai interferir nos relacionamentos do casal, por exemplo? A mulher vai perceber que o homem está entrando nessa crise e, por ele estar entrando nessa crise, ela vai ter suporte, ela vai ter estrutura, ela vai ter como a palavra eu vou usar, suportar o homem do lado dela dentro desse processo aí da crise da meia-idade. Muitas mulheres, se nós formos falar das gerações mais antigas, dos meus pais, por exemplo, e gerações pós o início, né, da era da comunicação, nós vamos ver uma grande diferença, porque as famílias mais antigas, as famílias de 40 anos atrás, tinham uma estrutura muito mais firme, porque, obviamente, o que a gente vê hoje acontecendo, e eu, como um pesquisador, um estudioso aí da antropologia social, eu percebo o seguinte, que talvez, e aqui eu não estou colocando em questão o amor entre homem e mulher, eu estou falando da estrutura das famílias de 40 ou 30 anos atrás, não é mesmo? Onde existia aquele modelo, aquele paradigma de modelo familiar, né? O pai que sustentava a família, que ia trabalhar, a esposa que ficava em casa, cuidando, tratando de tudo mais. Nessa geração, obviamente, já existiam muitas mulheres trabalhando, mas onde os filhos tinham a sua também um modelo de educação, não tinham tanto acesso
as facilidades como nós temos hoje, e essa família se sustentava dessa maneira. Ela era conduzida, ela era estruturada dentro desse paradigma. Nós não estamos falando aqui de forma alguma, eu não estou falando sobre, repito, né, sobre a questão se esse modelo é perfeito ou não é perfeito, né? Mas a gente percebe que esse modelo se sustentou durante muito tempo. Quando entra a era da comunicação, quando entra as facilidades, hoje a gente tem aí, né, telefone celular, computador e tudo aquilo que a gente sabe, facilidade, por exemplo, de um programa pela internet, obviamente a informação ela tem um peso muito grande, né? A informação tem um peso muito grande sobre a mudança psicológica de determinadas sociedades. Quando eu procuro acompanhar o programa, que traz inúmeros casos, traz aí patologias, traz aí alguns problemas que são diagnosticados hoje, nós percebemos que existe aí um leque enorme, né, a partir dos diagnósticos de tratamentos. Quando se fala de crise aí, do homem da meia-idade, eu não acredito, basicamente, e eu posso estar completamente errado, como eu disse, eu não sou especialista nisso, que a questão da crise seja um objeto de um tratamento, mas um objeto de uma de um trabalho, obviamente, que cada pessoa deve fazer com si, de observação, mas de percepção dos valores que nós temos, né? Dos valores que o homem tem enquanto um ser social. Porque o que se perde quando aparecem as crises, e eu falo de qualquer crise, o que se perde nas crises são os valores. Nós perdemos a visão dos valores que antes eram sustentados por uma crença. E se nós estamos falando, e aqui hipoteticamente, se nós estamos falando de uma crise que é gerada por causa de fatores externos, por causa de apelos sociais, nós estamos falando de um afastamento, né, um afastamento da percepção daqueles valores que mantinham, que sustentavam, que estruturavam todo um conceito, né? O conceito de forma a conduzir o homem, que conduzia a família, conduzia ali o ser masculino a um estado de equilíbrio. Porque em outras sociedades, menores, o homem, quando vai ficando mais velho, ele passa não só a ser mais respeitado, como também se percebe como mais maduro, se percebe como mais inteligente, no sentido de ter adquirido aquela experiência, e que é extremamente valiosa para passar para os filhos, por exemplo, né, para passar para sua família. Então, sim, eu sinceramente eu não acredito que isso, eu queria que o especialista me contasse. Eu não acredito que a crise do homem de meia idade, né, e essa meia idade aí possivelmente variando entre a partir dos 39 até 50 anos, seja uma crise que acontece com todos os homens. Então, deve, com certeza, existir alguns índices que apontem para o aparecimento da crise, para o aparecimento desse processo psicológico, para o aparecimento desse estado
desvalorização de si, né? Esse vazio onde o homem, a gente ouve falar bastante sobre aquelas antigas questões chamadas da idade do lobo, não é? Onde de repente o homem também começa a buscar relacionamentos com mulheres mais novas, para que ele se sinta mais novo, para que ele se sinta também mais jovial, para que ele se sinta mais presente na sua, no seu no conceito psicológico de si. Então, ele começa a buscar valores fugazes, né? Compra carros, roupa nova, muda a aparência física, né? Faz um corte moderno de cabelo, começa a usar roupas da moda. E isso não significa que, se você, homem, faz isso, você está passando pela crise. Significa que você esteja se valorizando também. Mas esses índices do homem de uma certa idade podem estar caracterizando a entrada desse personagem nesse processo aí, né? Nessa crise do homem da meia-idade. E é uma crise, obviamente, que pode ser simplesmente, eu vou chamar isso de uma capa invisível, né? Algo que, em verdade, não está realmente acontecendo, não é? É só uma ilusão da percepção de si. Mas isso pode ser, obviamente, discutível com os especialistas. Bom, até agora eu acho que estou indo um pouco bem no meu discorrer aqui a respeito dessa chamada da crise do homem de meia-idade. Vamos fazer um intervalinho, daqui a pouco a gente volta continuando com o assunto, tá bom?